Olá. Boa noite. Então, já jantaste? Se quiseres alguma coisa, ainda sobrou jantar. Não, eu estou sem fome, obrigada. Aconteceu alguma coisa? Várias, mas eu não vou explicar. Fica só a saber que as visitas da Luana cá em casa acabaram. O que é que se passou, tia Sol? E as coisas na DIF também vão mudar. Como assim? Na altura certa tu vais saber, Ana Maria. Boa noite.